in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top neste sabadão. Mas antes, como sempre, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, eu já tinha trazido um Frozen Money aí que a gente não remove o personagem, tá? E consequentemente vem aparecendo outros métodos. E vou mostrar neste vídeo um tutorial, tá? Pra gente tá fazendo a compra de opressor MK2. Pra gente tá vendendo a 3 milhões e 800, galera. Exatamente. É o melhor método, tá? Então não pule o vídeo, tá, galera? Siga o tutorial. Vai valer aí pro PS4, PS5, Xbox. É só seguir o tutorial para vocês não perderem passo a passo disso aqui. Vamos pro glitch então, galera, vamos nessa. Bom, primeira coisa, eu estou numa sessão de convite, obviamente, que é muito mais fácil e rápido. E olha só a minha grana, galera, 165 milhões, final 6570, tá? Então, só para vocês verem, olha só, eu vou simular a compra de um veículo, só simular para vocês verem que é legal vocês terem a primeira garagem vazia. Por quê? Para você perder menos tempo, galera, porque isso aqui é questão de tempo. Então, quanto mais rápido você comprar, eu sugiro na primeira garagem, né? E você não perde tempo. É arriscado? É, mas por isso que eu estou falando, se você quiser fazer, tudo bem. Se não, tem outro método aí que você compra de um em um. Aqui nós vamos comprar de 4, 5, olha lá, final 3708, 165, 3708, ok? O que que a gente vai fazer aqui, galera? A gente vai suspender o aplicativo, pode ser no Spotify, pode ser no YouTube, pode vir aqui também nas configurações para você que é do PS4, para estar desconectando. As outras plataformas eu sugiro que suspendam o aplicativo, ok? Então vamos lá, galera, olha só, eu vou simular para vocês verem o que acontece. Quando a gente vem aqui na World Stock, eu vou clicar uma única vez aqui, organizar por preço, para aparecer para mim o Duke or Dead, este veículo que é gratuito, ok? Olha só, então eu vou confirmar para comprar este veículo, e presta atenção na bolinha laranja, tá, galera? A partir do segundo veículo que eu comprar, eu vou comprar este primeiro. Vai carregar a bolinha, olha só, pode comprar em qualquer garagem, mas eu vou comprar nessa aqui, ok? O Duke or Dead, tá bom? Vamos lá, vou comprar, a bolinha carregou, eu começo a contar, tá, galera? Compro novamente mais um, e agora vocês vão ver que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Olha só, galera, deu uns 30 segundos aí, tá? Vamos colocar aí para bolinha carregar novamente. E então nós temos 30 segundos para fazer a compra. Exatamente. Por isso que eu falo, é arriscado? Sim, porque se a bolinha carregar antes de você suspender o aplicativo, você vai perder a grana
mas vai ficar com o veículo. Para mim deu tudo certo, ok? Então, faça primeiro com veículos mais baratos e lá no modo história a gente vai precisar do peiote de ave, porque senão você não vai ter o seu dinheiro retornando aí na sua conta. Chegou os dois do Kioded aqui, só mesmo que eu simulei, mas agora é pra valer. Tá, galera? Vamos lá. Agora é pra valer. Não pode ter erro. Olha só. Uma vez você clica aqui, vem no Duke Oded, pode colocar em qualquer garagem esse Duke Oded. Só para comprar a opressor, que não. Ok? Então eu começo a contar 1, 2, 3 e venho aqui e já compro a opressora MK2. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 segundos eu comprei 4 opressores MK2 e desconectei a internet, tá? E reconectei novamente. Não pode chegar a bolinha carregando, porque senão a gente perde o dinheiro. Obviamente que a mercadoria vai estar lá, mas você perde o dinheiro. Chegando no modo história, vamos entrar no modo diretor. Eu já publiquei esse método, né, de estar vindo salvar com a ave há bastante tempo também. A gente vem em animais. Você precisa ter uma ave que não seja a galinha, porque para fazer o que a gente precisa, a ave precisa voar. Uma localidade que eu sempre indico é esta aqui, porque tem um tráfego maior de veículos, inclusive de caminhões, ok? Bem aqui, ó. Então, aperta o menu de interação, local, setinha da esquerda, confirma com X ou A, e a gente já vai aparecer no local. Chegando aqui, vamos levantar voo com a ave. O que a gente tem que fazer é ir de encontro a algum veículo, pode ser qualquer veículo, eu prefiro um caminhão, né? Mas pode ser qualquer veículo. E assim que a gente estiver se aproximando do veículo, para não ficar difícil, a gente vai colocar setinha para baixo e vai segurar, porque vai ficar em câmera lenta. Olha só. Setinha para baixo, eu coloco em cima do Franklin o cursor. Assim que for para bater no caminhão, eu solto a setinha e confirmo o alerta. Olha só. Ok? E aí, se deu certo, tem que dar essa mensagem, né, que a ave se lascou, para não falar outra coisa. Se não der certo, você vai voltar pro trailer e repete essa parte, ok? Bom, vamos tomar uma tela preta infinita, espera a bolinha branca começar a carregar umas 3 vezes. Vocês vão apertar o touch, vai colocar setinha para cima e vai confirmar no X ou no A, né? A gente não consegue ver. E aí a gente confirma para estar retornando ao modo diretor, ou seja, ao trailer. Chegando aqui, a gente vai vir aqui em atores, praiano, e pode clicar em qualquer um aí, pode ser fã do calçadão, marombeira, enfim, não importa. Clicou para sair do trailer, a gente reaparece aqui no lugar da ave. Vamos sair do modo diretor e a gente aparece em frente ao hospital. Agora a gente vai fazer uma sessão apenas de convite, galera. Olha só, muita gente vai falar, ah, tem método mais fáceis e tal. Tem, que você compra de um em um. Eu até já trouxe este método aqui, tá funcionando, que você compra de um em um, tá? E você precisa remover o personagem. Neste caso, eu estou fazendo no meu personagem principal, galera. Ok? Chegando aqui, que eu dei uma acelerada, óbvio. Tá aí as minhas 4 MK2, né? Tá aí as 4 MK2. Vou colocá-las numa posição diferente, porque eu vou fazer novamente na sequência para vocês verem, sem remover personagens, sem nada disso.
Olha só, vou mostrar o dinheiro, né, que é o mais importante. Tá lá, 165 final 3708. Não tirou nenhum centavo do meu dinheiro, galera. Então tem que fazer corretamente. E eu vou fazer mais uma vez para demonstrar que vocês podem fazer, né, tendo todo o cuidado aí. Primeira coisa, clico uma única vez em organizar por preço para vir o Do Que O Dead. Ok? Vou colocar na mesma garagem e depois eu vou comprar a opressora em cima deste veículo que eu comprei. Ok? Está tudo pronto aqui. Vou comprar na primeira garagem, mas pode ser na outra. A partir do momento que você compra, você já vai contando o tempo. Você tem 30 segundos para fazer a compra das MK2. Então eu vou comprar na primeira garagem novamente. Ok? Começo a contar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Olha, deu 13, 14 segundos. Eu preferi desconectar e reconectar para não correr risco de perder a grana. Então, eu prefiro comprar 3, 4 do que ir um pouco mais no limite e perder a grana. Tá, galera? Então, vocês fazendo desta forma, vai dar certo. Mas antes, faça com um veículo mais barato, se você não quiser arriscar de cara, tá? Principalmente se você não é familiarizado com esse tipo de glitch, tá bom? Então vamos lá, novamente com a ave, levanta voo, vamos fazer o mesmo processo de procurar um veículo, um caminhão, tá? Encontrou o caminhão ou o veículo que você quer ir de encontro ao veículo com a ave, setinha para baixo, né? Olha só, coloca o cursor em cima do Franklin. Faltando pouco para bater no caminhão, solta a setinha, confirma o alerta. Se deu certo, tem que dar a mensagem que a ave novamente se lascou, né? E aí vai dar a tela preta infinita, espera a bolinha branca carregar umas 3, 4 vezes, aperta o menu de interação, setinha para cima, confirma com X ou A, a gente volta para cá, vem em atores, vem aqui em praiano e saia do trailer. Chegou aqui, saia do modo diretor, a gente reaparece em frente ao hospital, faça uma sessão apenas de convite. É isso aí, tá, galera? Bom, se você não faz parte do nosso Discord, então venha para a nossa comunidade, tem sala para todas as plataformas. Se você quiser pedir ajuda, trocar carros, jogar outros jogos, fazer amizade, bater papo, enfim, tá? O link está no primeiro comentário fixado. Venha e junte-se à nossa trupe aí, ok? Bom, chegando aqui e bam! Tá aí, galera. Insano, tá? Mas eu digo, se você não está familiarizado com este tipo de glitch, vai fazendo devagar. Vai fazendo com, né, não com um tempo, né, razoável, para que você não perca todo o seu dinheiro. Faça com carros mais baratos primeiro para você testar. E depois que você tiver já acostumado a fazer, você faz, né, no personagem principal, comprando o opressor MK2, que é o melhor, que você vende por 3 milhões e 800 mil dólares cada uma. Ok, galera? Então, vamos lá. Tá aí, ó. Eu comprei uma opressora em cima do Duke Odead e a grana, 165 milhões, final 3708, não saiu nem um centavo, ok? Espero que vocês tenham gostado dessa dica, comente, compartilhe, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima.
próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.